Seu nome? Lagartixa. Quem deu esse nome pra você? Meu pai. Por que ele deu esse nome? Acho que ele gosta. Eu sei que o pessoal fica dando risada. É normal. Que nem Ayrton Senna. Quem é o seu? Qual é o sobrenome? Tisha. Tisha. Ela é a Tisha Tisha. Inovador esse nome, né? Bem diferenciado, né? A história assim desse nome? Não, o pai dele. Não, pai dele, mas quem é? Ué, você pergunta pra sua mãe, quem que você chama Eduardo? Ah, porque é uma história legal. Ah, tá bom. Beleza, aí o seu nome? Mas Gilson. Ah, deixa eu perguntar, o Legatixa, por que você veio? Quem veio do Legatixa? Ali, tá ali. Você é a salva de palmas aqui do Legatixa, né? A mãe dele tá aí? Não, não, sua mãe não tá aí, né? Seu pai também não. Namorada? Não. Não, não. Essa é a pergunta que eu fiquei... Você tem namorada? Não. Ah, não. Mas quando você namorava, como é que ela chamava? Não, quando é... Aí ela... E ela chamava de Lagartixa? Minha esposa me chamou, bebezinho e tal. E como que ela chamava você? Lagartixa. Lagartixa. Não era tipo assim, Lagartixa. Desculpa, tá bravo. Lagartixa. Lagartixa. Mais carinhosa, assim. Lagartixa. E quem? Qual o seu nome mesmo? É, Gilson. Quem veio com o Gilson? Levanta a mão. Ali, a galera, ali. E o seu nome? Quem veio com a Giovana? Galera aqui. Oh, é, desculpa, você veio Gilson, né? Isso. Quantos dedos você tem em cada mão? Em cada? Sim. Cinco. Faz assim então pra gente, por favor. Conta lá então pra gente. Vai lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez, onze. Você acha que tá certo? Conta então pra gente, conta. Vai lá, conta lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez. Perfeito, né? Você também tem 11 dedos? Vamos lá. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez, onze. Também, então 11 dedos. Você tem em cada mão. Conta, é só essa aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Abaixo, vamos começar de novo. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco mais cinco. 10. 10, perfeito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Tá certo? Tá. Bola pra frente, né? Sim, né? Vai lá, avança. Esse é vocês dois, por favor, podem ficar aqui. Vocês são super privilegiados, sabiam? Porque a partir desse momento, vocês estão participando do Show do Milhão! Uma salva de palmas! Mais fácil, tá? É. A gente tem um espião, que é muito conhecido. É o James Bond. É o 00? 00 o quê? Tá. James Bond. James Bond, 00? 0. 0, perfeito. Salve, posso, nossa! Então, quantos dias tem a semana? 7. 7, quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Tá. Quase. Pulou, gente. Peraí. Quantos dias tem semana? 7. Vai, quais são? Terça, quarta, quinta. Sábado.
sexta. Segunda, terça, quarta, quinta. Sábado. Eu tenho certeza que é sexta. E depois da sexta? Domingo. Domingo, é. Não, é bom. Sábado? Porque antes do sábado tem o quê? E depois da sexta? Domingo? Então são seis, peraí. Quantos dias tem a semana? Sete. É sete? Quantos dias tem a semana? Até domingo. Até domingo.